teremos endereço marcado para o ano que vem, quando iremos estar nas ruas de Los Angeles. A grande festa do universo WWE reuniu mais de 150 mil integrantes do nosso universo. Daqui a pouco, Roman Reigns, Souro, novo campeão indiscutível universal e da WWE. Ele irá conversar com você. Até os nossos colegas que fazem a apresentação em inglês, Pat McAfee, Michael Cole, sou Marco Faro, lá. Pela Progresse. Pat McAfee, com seu sonho sendo realizado, vai entrar no ringue numa WrestleMania para enfrentar Austin Theory. E o dono da WWE presente, torcendo pelo Theory. Pat McAfee tem um grande começo, vai com tudo. Favoritismo era de Austin Theory. Mas McAfee dá um salto sensacional, tá brincando? Superplex. E vai pro chute. E está, McAfee vence. A vitória de Pat McAfee na WrestleMania. Sonho realizado, McAfee consegue uma vitória na WrestleMania. Oh, no, my God. Mr. McMahon olhando para o Pat McAfee. Opa! E o Mr. McMahon vai entrar no ringue. Mr. McMahon vai competir. Só um pouquinho. Ele mandou chamar um juiz. Combate entre o Mr. McMahon e o Pat McAfee na WrestleMania. Austin Theory pelas costas. Mr. McMahon com clothesline. Mr. McMahon está se divertindo às custas do Pat McAfee. E agora dá um chute com a bola do Dallas Cowboys. E aí está a vitória do Mr. McMahon. Eu não acredito! Stone Cold Steve Austin! O cascavel do Texas está aqui! Ele detona o Austin Theory! Stunner! É melhor o Mr. McMahon deixar o ringue. Depois de todos os anos, Austin e Mr. McMahon fazendo um brinde! E o Austin Theory solta um stunner no Mr. McMahon. Se divertindo bastante. Agora a festa com Pat McAfee. O banho de cerveja. Stunner! Sobrou até para o Pat McAfee. Grande momento, apesar de ter levado um stunner do Stone Cold Steve Austin, valeu muito para o Pat McAfee. Teve o seu combate na WrestleMania, é o sonho de todos nós, integrantes do universo WWE. Temos agora o retorno de uma super estrela muito querida. Ela vai contar um pouco de sua história, uma história que passou pelas Forças Armadas Americanas. Eu sou Lacey Evans, nasci numa pequena cidade da Geórgia. Meu pai trabalhava em construção e a minha mãe era muito jovem ao me criar. O começo da nossa vida foi bastante difícil, meu pai sofria com alcoolismo e a minha mãe sempre foi uma vítima dessa situação.
Ela tentou ser a melhor mãe possível, mas depois de tanto abuso físico e mental, a minha mãe teve que assistir o sofrimento dela e o meu sofrimento. E antes que eu começasse na escola primária, ela me colocou num carro, colocou todas as nossas coisas no porta-mala e nós fomos embora, partimos, sem avisar o meu pai. Após cruzarmos vários estados, e assim foi toda a minha infância, pulando de lugar para lugar. Olha, por mais que eu tivesse que mudar constantemente, isso me fez aprender que você tem que se adaptar, que você tem que aceitar as coisas como são, mas nunca desistir. E eu sempre me recuso a desistir. Eu posso não ter o mesmo caminho para o sucesso que outras superestrelas aqui receberam, mas tudo bem, porque isso me faz diferente de todas elas. Pelo que eu tive que passar durante toda a minha vida, como uma fuzileira naval americana, como uma mãe, eu sei que eu posso conquistar tudo. Isso não me faz melhor do que nenhuma outra garota aqui. Mas com certeza, elas não podem me bater. Muito legal. Depoimento de Lacey Evans, Roberto, que nós tivemos a oportunidade de conhecê-la e sua família. Estava afastada e que volte com muito sucesso na WWE.